Em relação à greve, julgue a assertiva a seguir. A entidade patronal correspondente ou os empregadores diretamente interessados serão notificados, com antecedência mínima de 24 horas, da paralisação. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 3. Parágrafo Único. A entidade patronal correspondente ou os empregadores diretamente interessados serão notificados, com antecedência mínima de 48 horas, da paralisação.